Mas tudo bem, isso aqui, como é oficial, nada mais justo do que isso, tá? E lembrando, vou deixar o link aqui na descrição do site que você pode ver aqui. É tudo por aí, no link do Instagram, pra gente ficar esperto da descrição aqui, tá? Olha o link, Olha o link modificado aí, ó. Vamos ver o link.